Jordão com muita qualidade, voltou para Henrique. Olha a bola! Why you bullying me? Emoções de Brasil e Argentina. Aí o Neymar brinca ali. Aí, Gabigol. Tem gente entrando no campo. Aí, cala sua boca aí, velho. Cara. Acabou o jogo, acabou o jogo. Encosta todo mundo aí. A polícia, Gabigol. Moiou. Pega o Messi. Olha só, vamos ver. Olha aí. Vamos acompanhar a partir daí. Que momento maravilhoso. Passa, pegou. Opa, pegou. Vamos lá. Mão esquerda. Um, dois, três. Pegou. Vamos lá. Por outro ângulo. No primeiro round. Mão esquerda. Um, dois, três.